Eu não acredito! Nós zeramos o jogo da cobrinha! Fala galera, beleza? Aqui é o Enaltinho e tá começando agora mais um vídeo aqui no canal. Recentemente eu mostrei pra vocês uma comparação entre meu celular atual com o meu primeiro celular, galera, que é esse Nokia tijolão aqui. Se você não viu esse vídeo, vai lá ver que ele ficou muito legal. Uma das coisas mais legais, mano, que esse celular aqui tinha era, sem sombra de dúvidas, os jogos. E pra ser mais específico, esse jogo da cobrinha aqui era o jogo que eu mais gostava de jogar, galera. E quem jogou esse jogo sabe que ele é um dos jogos mais difíceis do mundo. No vídeo de hoje, eu queria fazer história. Eu queria tentar, literalmente, zerar o jogo da cobrinha com vocês. Pra eu poder mostrar pra vocês o meu estágio e como eu vou zerar esse jogo da cobrinha, eu precisava, de algum jeito, filmar a tela do meu celular pra poder mostrar pra vocês melhor aqui no vídeo. Eu encontrei um aplicativo que, literalmente, simula o jogo da cobrinha. Larissa, seguinte, você tem mais ou menos a minha idade. Você lembra do jogo da cobrinha? Nossa, lembro demais. Eu brincava disso toda vez que eu pegava o celular da minha mãe. Era essa fala que eu queria ouvir. Eu tô querendo zerar o jogo da cobrinha e preciso ver outras pessoas jogando pra me ajudarem com estratégias, com formas de zerar. Como você falou que jogava? Mas toma. Que isso, velho? É um aplicativo? Reinaldo, eu não lembro quais os números que eu usava. Só joga. Eu quero ver como você joga pra eu poder aprimorar a minha estratégia. Quem sabe você não consegue ser nosso salvador e consegue zerar. O outro celular era menorzinho, era mais fácil. Que isso? Ter um botão maior é mais fácil pra você apertar, ué. Porque eu não consigo olhar pros números e pra cobrinha ao mesmo tempo. 21. Ah, Reinaldo, mas assim, tem muito tempo também que eu joguei, né? De fato, a estratégia da Larissa não foi das melhores e ela também não se mostrou ser uma jogadora muito boa. Pra eu zerar o jogo, eu vou precisar de alguém que realmente entenda sobre games. Nada melhor do que ele, Brenner, rei dos jogos, rei da gameplay. Aqui, mano, eu sei que você é mais novo, mas você já jogou o jogo da cobrinha, né? Toma aí, vai. Eu quero só observar você jogando, vai, bora. Que isso, mano? Tá, eu tenho que comer essas bolinhas aqui, né? É. Então bora comer essas bolinhas aqui. Comi aqui o negocinho diferenciado. Ó, agora eu vou ter que tomar cuidado. Isso, beleza. Ou, eu confesso que tá ficando difícil, Reinaldo. Mas você tá mandando bem, mano, caraca. Tá ficando difícil pra caramba, porque ela tá ficando tão grande que eu não tô tendo espaço pra andar. Agora eu venho aqui, beleza. Nossa senhora! Perdi. De fato, Brenner, a sua estratégia foi boa. A sua cobra foi a maior até agora. Ele já tem algumas horas que eu tô jogando, mas ainda tá longe de ser o meu objetivo. Depois de observar os meus amigos jogarem, eu reparei uma coisa. No início do jogo, a cobrinha ela é muito pequena, então de fato você consegue ir atrás das comidinhas sem nenhum problema. O seu corpo não é o seu maior inimigo. Mas uma coisa que eu observei vendo os meus amigos jogarem é que em determinado momento a cobra fica tão grande, mas tão grande, que a gente não pode levar a comida como prioridade. A gente tem que parar de ser ganancioso e começar a pensar no futuro, pra não me prender em um labirinto no meu próprio corpo. Eu vou tentar fazendo assim, ó. Longos espaços, longas caminhadas em linha reta, porque assim eu consigo trabalhar bem toda a extensão do mapa pra não me atacar. Tá vendo que por mais que a cobra seja grande, galera, eu tenho deixado espaço em alguns cantos pra eu sempre poder fugir? Calma, ó. Tá vendo que eu deixei o espaço passar aí, ó? É isso que eu tô falando, a gente tem que sempre pensar no ponto futuro. A gente nunca pode se auto-fechar, tá ligado? E 696 é o nosso recorde até agora. Não é possível nascer uma comida em cima do meu próprio corpo. A comida sempre aparece aonde o corpo da minha cobrinha não está presente. Se eu fizer alguma estratégia para ocupar uma certa parte com o corpo da minha cobrinha por inteiro, eu posso obrigar o jogo a spawnar a comida em lugares mais fáceis para eu comer ela. Calma, eu vou tentar colocar isso na prática para mostrar para vocês um pouquinho do que eu tô pensando. Para quem ficou curioso para saber direitinho qual que é o aplicativo, é esse aqui, ó, Snake 97. E assim, tem outras versões de celular, mano, de outros jogos de cobrinhas diferentes pra vocês poderem testar também, como essa cobrinha mais grossa aqui, ó. A que eu vou tentar zerar é essa tradicional. Eu não vou ser nesse vídeo enquanto a nossa cobrinha não couber mais na tela. Então, ó, vamos lá, família. Primeira partida. Tem uns bichos grandes, a gente come também, ó. A cobra é gulosa, ela come tudo que ela vê, parceiro, ó. 150 pontos. Morri! Primeira partida, a nossa cobra não ficou muito grande, não. Eu não vou tentar ousar, eu tenho que tomar cuidado pra cobra não se prender no próprio corpo. Vamos lá. Morri! Ai, meu Deus, que burrice! Mano, eu tô apertando os botões errados, cara. Ele catel do meu celular é muito maior que o celular Nokia antigo que a gente usava pra jogar.
Mano, não lembrava como esse jogo da cobrinha era difícil. Eu vou mostrar pra vocês o que eu tô pensando. Nesse primeiro momento, eu posso sim comer as comidas de forma desorganizada, porque a minha cobrinha é muito pequena. Igual eu falei pra vocês, isso ainda não vai ser uma coisa que vai me atrapalhar. Mas a partir do momento em que a cobrinha começar a ficar muito grande, eu vou colocar a minha estratégia em prática com vocês. Prestem bem atenção, a nossa cobra já tá com um tamanho considerável, família. Então agora vai ser o momento em que eu vou colocar a nossa estratégia em prática. Em vez de ficar andando de forma desordenada pelo mapa, eu vou fazer a seguinte estratégia, ó. Vou andar todo pro lado, vou subir, vou andar todo pro outro lado. Dessa forma, o corpo da minha cobra vai ocupar o espaço e, além de não me prender em encruzilhadas, vai obrigar a comidinha a aparecer nos lugares que eu quero, tá vendo? Ó, tá demorado, família? Eu sei que tá. É muito tentador. É muito mais fácil simplesmente subir pra cima e comer a comidinha num momento como esse. Mas essa estratégia que eu tô usando, eu acho que ela vai ser essencial. Ai, mentira, comida importante eu pego. Eu atrapalho. Quase mil, galera. Quase mil. Quase mil. Meu Deus. Meu Deus, mano, eu nunca na minha vida vi ninguém fazendo mais de 1000 pontos, velho. Será que a gente vai conseguir mais de 1000 pontos? Mil pontos, galera, 1000 pontos. Ai, meu Deus. Ai, nossa, mano, tá vendo, mano? Porque eu falo que a gente tem que tomar cuidado. Olha onde a comida nasceu, velho. Agora eu vou ter que esperar todo esse processo de novo. Bora, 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 que a gente já voltou aqui na manha. Olha só como é que as comidas começam a obrigatoriamente nascer onde a gente quer. A cobra tá muito grande, mano, 1300 pontos, cara. Nossa, esse bolo aqui que eu não devia ter feito, família. Nossa, mas eu acho que por sorte... Ai, não! Não, mano, 1635! Olha o tamanho da nossa cobra, mano. Caraca, mano. Aprendemos agora uma estratégia demorada, mas que a gente conseguiu ir muito longe no jogo da cobrinha. Vou tentar agora replicar a estratégia de uma forma diferente pra ver se a gente consegue ir mais longe ainda. Eu realmente quero ver o que vai acontecer quando não tiver espaço no mapa e só tiver cobrinha, mano. Eu quero muito ver o que vai rolar. Na boa, galera, eu acho que agora eu já peguei a manha desse padrão. Mil! Chega em mil, família. Chega em mil. Tamo bem. Ó, agora, mano, a cobra tá tão grande, as comidas começam automaticamente a aparecer na minha frente, ó. Porque não tem mais pra onde as comidas aparecerem, a não ser na minha cara, tá vendo? Agora é onde eu não posso errar. Uma errada agora, mano, pode causar todo esse nosso esforço. Bora. Ai! Não! Meu Deus, eu não sei o que aconteceu. Ai, ai, não, não, não. Morri. Não, mano, não, não, não. Ah, minha mão tá começando a ficar dormente. O dia inteiro também jogando a jogo da cobrinha, velho, credo, nunca vi. Não, mano, numa dessa agora eu vou ter que esperar 40 minutos pra comer a mesma comida. Oh, raiva. Voltei, tô no game, voltei grandão. Ah lá, onde a... Nossa, mano, a comida nasceu porque eu deixei espaço, tá vendo? Se a gente tivesse deixado espaço, eu ia estar aqui, ó, farmando à toa. Eu juro, eu tô sentindo meus dedos. Mesmo assim, o jogo me ajudou. Se eu tiver que perder, vai ser agora, porque eu errei lá atrás, mano. Morri! Não! Bora lá, hein? Mil, família, mil. Tamo no game. Nosso recorde é 1800, hein? Tamo na metade do que a gente já conseguiu. Olha só o tamanho da cobra. Não tem nem espaço mais direito pra andar. Não tem espaço mais pra errar. E meu nariz tá coçando. Não tem mais espaço pra poder nascer a lança na minha frente. Agora é um loop infinito. Só não posso errar. Não erra. Não erra. Não erra. Não erra. Zerei, família! Zerei! Ah, meu Deus! Eu não acredito, mano! Eu não acredito! Chegou num ponto que não tinha mais espaço pra comida nascer, a não ser na frente da cabeça da minha cobra. Ou seja, se eu comesse, não ia ter mais espaço pra comer andar, a cobra tá ocupando todo o mapa. Eu não acredito! Nós zeramos o jogo da cobrinha. Demorou quase que um dia inteiro pra gente conseguir zerar o jogo da cobrinha, mas a gente conseguiu. Ai, meu Deus! Fizemos história do vídeo de hoje, galera. Se vocês curtiram essa loucura que a gente fez, deixa o seu like, se inscreve no canal se você não for inscrito. É isso, galera. Até o próximo vídeo. Valeu, falou e pá!